Começa amanhã o primeiro concurso gastronômico da cidade, Sabores de Lavras. Para falar sobre o assunto que eu converso com o secretário de Esportes, Lazer e Turismo, Luciano Fernandes de Melo. Boa noite, Luciano. Obrigado pela presença. Boa noite. Luciano, a ideia do concurso é valorizar a culinária local? Bom, nós tivemos essa ideia de não só valorizar a culinária local, né? Mas também nós vamos fazer o quê? Nós vamos fazer com que o turista de Lavras venha e valorize essa culinária local. Então, nós estamos fazendo com que os nossos bares, restaurantes se preparem para cada vez mais trazer turista para a cidade e ter uma nova geração de renda para o município aí, através do turismo. É uma maneira de valorizar e atrair, então. É uma maneira de valorizar e atrair o turismo. E o diferencial do concurso, o Luciano, sobre os Sabores de Lavras, é que um dos quesitos é que a receita tenha entre seus ingredientes algum tipo de queijo. Por que isso? Lavras, como né, famosa nos seus laticínios, né? Nós temos aqui não só em Lavras, mas na região que abrange a cidade de Lavras, então tem muitos laticínios ótimos, né? E esse ano nós colocamos pré-requisito queijo. Para começar esse primeiro sabor de Lavras, né, desse de 2011, colocando ingrediente queijo. Ano que vem nós vamos colocar outro ingrediente. Então esse ano nós estamos valorizando os nossos laticínios aqui, que são vários laticínios e laticínios que ganharam até concurso nacional, que vocês sabem, né? Então eu acho que é um jeito de valorizar aí a nossa região. E as pessoas que apreciam a boa culinária, podem participar das degustações? Como que funciona? Vai funcionar o seguinte, né? Aberto? É aberto. Vai funcionar da seguinte maneira. Os bares né, e restaurantes que estão participando desse concurso, eles estão na mídia, no site da prefeitura, no site do Lavras Night, através aqui da imprensa, vocês ajudando a gente bastante, através dos jornais, nós estamos divulgando os bares que estão concorrendo. Então, vai haver os jurados, né, que os jurados são três jurados que nós apresentamos para os bares, e são três jurados que são anônimos, que vão lá e vão avaliar de outra maneira. E tem o público em geral, que nós queremos é que o público vá, e o pessoal que gosta de gastronomia, que vá e experimente o prato. Vai ter uma placa em cada bar que vai estar participando e vai lá e pede o prato que está participando. No final, ele vai ter um acerto de votação. Então, eles vão ter uns quesitos lá para fazer a votação em cima de... para ser apurado. Ok. Tilili, muito obrigado pela sua presença, uma boa noite e parabéns pela iniciativa. Obrigado. Obrigado, você está sempre apoiando a gente aí. Ok, obrigado. E só lembrando que são 18 bares e restaurantes que participam da primeira edição do Sabores de Lavras.